Olá pessoal, sou o Genesi do canal Genesi Titano. Estou mais uma vez aqui em Gazeira para fazer o vídeo de pesquisa de preços aí para vocês, ok? Vamos lá? Primeiro caprino aqui da feira, olha. Não. 28.
Vem dar 30, não? Eu acho que eu vou passar amanhã. Vale 30, vamos chamar. Agora chamei, peguei vou usar aqui como. Eu vou chamar o caminho. Alguém aqueles ali é o do senhor, né? É. Três pretos e esse branco aí. Os três pretos ali e o branco, né? É. A quanto, senhor? O senhor pode dizer? 350. Beleza. Ah. É os que acabaram de entrar, viu, pessoal? Vocês viram aí? É isso aí. Curta, compartilha, inscreva-se no canal. E vamos lá, pessoal. Eu quero vender a 28, eu vendo 24. Eu sei que eu vendo, deixa lá eu matar mais daqui. É de quem? Ah. É, dá pra quando se der 30 aqui, lá pro outro. Quando o rapaz sai a banda, pode ser. É, mas se der 30. Tá bom, quanto é? 400. 300. Eu sou ruim, eu só boto papel pra roca, eu quero matar ele amanhã bem cedo, porque eu matei o outro. Mas, o outro só deu, ei, só deu tá 14 dias. Eu vou matar esse picando pra mim, acabou matar esse picando. Olha, tava fogo, tava fogo pra carne dele. Olha, mano, era gordo, era gordo. Não, pô, porque é pequeno, pra dar, não pode deixar passar de 14 quilos, 15 quilos. Assim tá certo, mas quando você matar, tira aquela borrega, você viu lá de quantos que deu aquela borrega? Quer ajudar? Ah, você não quer vender não? Eu não comprei os outros, é você? Quanto? Não compro nada, aqui quem compra aí. Se arrependeu? Quem? É 400, ele tá pedindo. Compra aí. Tô vendo 320, né? Qual o preço vender? Vender esse homem. Ah, deixa esse cabo aqui. Pra vender esse cavalo? Deixa esse cabo preto. Esse cavalo? Pra vender. Quanto é? Esse cavalo não tem o preço dele não. Não é pra vender. Tu não tem dinheiro pra comprar esse cara. Diga quanto é? Não é pra vender, tem gente que vende comigo o preço. E tem renda, viu, Xuxi? Você não brinca com o João Ustino, não. Eu vou dar uma cabeça. Não, fiz o direito. Me que é um gosto, não? Ei, cadê a Xinha? Veio pra pagar as coisas? Não dá muito chance, não faz não. Ele ligou pra ele, que vai aqui pra pagar tudo. Vamos foi lá com o nosso dinheiro? Vamos foi lá. E aqui? Agora isso é pra vender barato, só comprar um bebo ontem de noite. Um eu bebo. Quero que eu peço depois. Estou vendo isso por 20. Ela é 150 reais. Essa barbolinha aqui, aqui consegue vender? Conta ela por 20. Meu Deus do céu, lá em Itabira uma barbolinha de 130 reais. Eu dou 50 nela, ela só vale 30. Não. Lá em Itabira com 50 você faz parada. Né, bicho? É de estimação. Quanto é ela? 150. Agora come tudo. É o patinho com meu Deus. Ela tá provando que ela come tudo, que ela tá muito gelada. Bora nela. Era de um bebo. Era de um bebo, eu comprei aqui de longe. Eu comprei por 100 reais, essa maculha. 450 aqui, ó. Eu comprei por 100 conto aqui de longe. Fica lá e vou fazer uma coisa. Eu realmente comprei ela por 750. Vamos embora. Aqui hoje tem tudo, tem tudo hoje. Rapaicada. Bora. R$1.000 os dois, ó. R$1.000 os dois.
Pessoal, a pedida é 600 aí nos dois. 600 reais nos dois. Beleza? E é isso aí, vamos lá. E esses ali, pessoal, são preços variados, ok? Pessoal, lembrando que nem todos aqui passam o preço dos animais, certo? Só deixando claro aqui. É isso aí, pessoal. Toda feira, né? Toda pesquisa de preço, tem sempre alguém que não gosta de passar os valores. Então, peço a compreensão aí de vocês, certo? E cada um é cada um, né? E agora o recadinho da Agrotec. Deixa só ouvir. Estamos aqui no Sítio Felipe com uma instalação de um kit Agrotec que trouxe tecnologia de baixíssimo custo e alta eficiência para o homem do campo. Aqui no Sítio Felipe, no sítio do seu Zezito, testado e aprovado, seu Zezito. Com certeza. Bombeamento da Agrotec Solar, 3 mil litros hora. É isso aí, pessoal. Siga e curta as nossas redes sociais. Agrotec.solar e Digiente Solar. R$2.600 a de lá, viu, pessoal? R$2.600 a de lá.
Bom, já tá salve aí, ó. Aí é bom. Vai. Fala, meu irmão. Aqui é nosso, meu filho. Eu tô exigindo uma roda. Aí varia de peixe. Tu sabe onde a gente quer. Tem um lado, tem um relógio, tem um sapato, tem um inteiro. Que peixe aqui? Esse tá inteiro, viu? Sapato é um relógio, tá pensado. Isso aí, pessoal. Preços aí são variados, ok? Olha aí, ó. Olha aí, pessoal, o que temos aqui na feira de Ingazeira. Vejam aí, olha. Dois aros. Dois aros. 120 de dois aros. Esse aro 15 aqui, 50 reais. 50 reais aqui, ó. Certo? E dois pneuzinhos de fusca. Dois pneuzinhos de fusca. 120. 120, os dois pneus de fusca aí. Dois pneus de fusca aí, ó. Ó. Olha. Ó. 120 contas. Preço. Tá vendo aí? Isso aqui é 120 também, né? Esses dois aqui. Olha. É isso aí, pessoal. Ué. Isso é um ar em 15 aí. 50 reais. Isso aí. Tem telefone para contato, senhor? Tenho. Pode dizer. 988-245115. É isso aí, pessoal. Curta, compartilha. Falar com o Moacir, né? Isso. É isso aí. E vamos lá, pessoal. Mandar um alô aí? Não, beleza. Vamos dar um alô para os feirantes aqui da Ingazeira. Um abraço para todo mundo. Nós estamos aqui. Feira de Ingazeira. Hoje é dia 29. 29 de dezembro. 29 de dezembro. Dá um abraço para todos. Feliz ano novo para todo mundo, né? Que Deus dê saúde para todo mundo. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Sou o Genesi do canal Genesi Titânico se despedindo, certo? Feliz ano novo para vocês. Forte abraço, até mais e fui.